Olá. Então, pessoal, seguindo aqui as nossas videoaulas de Camtasia Editor. Então, depois de nós termos importado aqui um vídeo, algumas fotos e uma música, né? Então, basta que você clique aqui, ó, no que você deseja e Olá. arraste para a timeline, tá? Foi o que eu fiz aqui então. Vou até você selecionar, vou apagar. Então, é só você clicar e puxar, arrastar sem soltar o botão do mouse. Então, na camada 1, camada 2 ou camada 3, né? Eu então, vou por aqui na camada 1, um, por exemplo, aqui está, então, eu posso vir aqui assim, ó, deixar ela um pouco mais alta, né, um pouco mais baixa, dependendo como eu, como eu desejo, a minha timeline, a minha linha de tempo, eu tenho esse, esse, esse cursor aqui, que é como se fosse meu olho, tá, então você clica e arrasta, ele vai parar exatamente, né, no ponto do vídeo em que está marcando aqui, ó, tá... Então lembrando que esse vídeo aqui, ele tem, ele tem uma duração média aqui, ó, de 6 minutos, 6 minutos e 4 aqui, mais ou menos, OK? E como eu já mostrei um pouquinho antes na aula anterior, ele já abre esse painelzinho aqui, onde eu tenho a escala, né? Nós temos o tamanho do meu vídeo aqui, OK? E eu tenho a escala que eu posso deixar ele maior ou menor. Essa escala é o zoom. O zoom não é só para visualização, certo? O zoom é assim, ó, a minha janela do editor é esta aqui. Então, digamos que você importou um, um vídeo menor, por exemplo, um vídeo de celular, né? Então, você precisa deixar ele maior aqui, preenchendo a tela, desde que não perca qualidade, certo? Geralmente, quando você faz um zoom em vídeo, ele perde qualidade, tá? Então, é importante que você cuide isso aqui. Então, você, digamos, deixa num tamanho padrão. Eu vou dar um reset aqui, para deixar o 100%. E você assiste um pouco, né? Oh, para ver se a qualidade está ok e aqui nós temos a questão da opacidade né que é a questão de deixar mais transparente ou não tá e se o seu vídeo por exemplo é de celular você gravou ele em pé então aqui você vai rotacionar ele por aqui ó então por exemplo isso aqui eu quero rotacionar aqui sei lá 90 graus tá para direita ó geralmente os vídeos de celular quando são gravados na vertical são assim mas assim ó se você trabalha com celular os teus vídeos aí, que hoje os celulares são muito bons em questão de câmera, né? É importante que você já grave ele deitado assim, ó. Você deita o celular e já grave deitado porque ele vai encher mais a tela. Muito melhor do que ter aquele vídeo, por exemplo, assim, vídeo em pé e fica vazando essa lateral aqui. Aí, por exemplo, aqui eu teria que reduzir o zoom, né? Ó, para entrar todo o vídeo na tela. Então é ruim esse espaço você acaba perdendo, tá? Então é interessante você já gravar na forma correta aí os seus vídeos, ok? Então você pode fazer a rotação e aqui questão da posição, né? Aqui ó, então você pode clicar por aqui e arrastar ou fazer por aqui, certo? Então, eu vou dar um reset aqui ó, voltou para a posição original. Uma outra questão aqui com relação à timeline, então você pode vir aqui, arrastar, barra de espaço é o play. Ó, então onde você pressionar aqui de barra de espaço é o play que é a mesma coisa que você clicar aqui ó então play eu posso voltar para o início e direto para o final então essas duas ferramentas aqui ele volta frame a frame ou seja foto a foto cada foto porque como é que funciona o vídeo no modo por exemplo ntsc tá que é o modo padrão são 30, são, na verdade são 29,97 fotos por segundo, tá? Então são 30 fotos por segundo, ou seja, a cada 30 fotografias, a cada 30 imagens em sequência, ele forma um segundo. Então aqui é isso, ó, eu, eu vou, eu ando quadro a quadro, tá? Frame a frame, ó. tô andando aqui, ele consegue ver aqui, ele tá andando, ó. Não é a segunda a segunda, pode ver quando chegar aqui em 30 e vai trocar, ó. 14, 15. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Trocou. Viu que trocou segundos agora para 57? Aí começa de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, blá, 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 blá. 25, 27, 28, 29, 30. Trocou para 58. Porque é isso, a cada 29,97 frames, nós temos um segundo de vídeo. Tá, Por isso então. Aí, aí é o seguinte, ó, se eu apagar aqui e colocar, por exemplo, algumas fotografias, digamos esta, esta, CTRL, né? para mim selecionar várias imagens, esta, esta, essas aqui. E eu puxar para cá, veja que ele já trouxe as imagens. Então, se eu der um barra de espaço, ó. Aqui ó, ó. Ele durou aqui em média 4 segundos cada imagem, né? É como o vídeo. Ele começa a reproduzir na sequência. Só que como eu não tenho um vídeo, eu tenho fotos. Ele, quando terminou a primeira foto, ele já começou a próxima, né? Essa aqui a tela não está ocupando toda a tela. Então, é ideal que eu pegasse ela e eu desse um pouquinho mais de escala, ó, deixasse um pouco maior, né? E assim, então, eu vou, essa aqui está ok, essa aqui está ok, essa aqui está ok. Essa aqui também não está ok, ó. Então, ela está menor. Então, eu também eu tenho que clicar nela aqui. E aumentar um pouquinho a escala. Ó. Só que aqui eu perco um pouco da imagem. Então eu tenho que escolher. Eu quero deixar essa parte da imagem ou a parte de baixo. Eu vou deixar a parte de baixo até para cortar aquela parte de cima que tinha o... Ali o pixelheads.com. que é da internet. Né? Eu quero essa parte aqui, por exemplo. Ó. Então você consegue ajustar. Né? Ó, essa aqui também não está ok. Então com ela selecionada. É importante selecionar. Nós aumentamos um pouquinho aqui. A nossa escala até ficar ok. Essa aqui também não está ok. Então eu também preciso aumentar um pouco ela. E essa última aqui está ok. Aí está então. Ó. Então se eu der um barra de espaço. Ó, é, como, é igual o vídeo. tá Só que o vídeo eu tenho a cada 30 fotos um segundo. Que o vídeo eu gravei. A mesma coisa que você grava no celular. Ou você grava na sua câmera profissional. E no caso das fotografias não. Ele coloca uma imagem atrás da outra. E quando. aqui embaixo, ó, ele tá rodando, tá? Aqui embaixo, quando ele termina uma fotografia, ele já começa outra. Esse é o princípio da edição. É uma imagem após a outra, né? Ele vai mostrando numa sequência lógica, certo? A partir daqui agora, por exemplo, no caso das fotografias, eu posso simplesmente pegar essa música aqui, ó, e arrastar ou para a camada 2 ou para a camada 3, tanto faz, né? Eu tenho uma lógica para mim, tá? Eu edito aí há 17 anos. Eu sempre gosto de deixar as as músicas por baixo e as, e, as, e as fotos, vídeos, textos pra cima, tá? Então eu vou inverter aqui. Eu selecionei tudo isso aqui em bloco, né? Clico, arrasto. Jogo pra cima e vou jogar a trilha aqui embaixo, ok? Se de barra de espaço agora, ó. Certo? Na verdade, assim, ó. Bem básico, tá, pessoal? Bem básico. Outra coisa aqui, ó. Nós temos esse olhinho. Esse olhinho significa você, por exemplo, proteger, ocultar a camada. Para não apagar, para não atrapalhar, eu clico no olhinho. Ele parece que apagou as fotografias, mas não, ele apenas está oculta, tá? Esse é o olhinho aqui. Aí eu tenho o cadeado, o cadeado até fica bloqueado, que é para não deixar ninguém mexer aqui. Então, digamos que alguém entrou por engano, né? Ah, não quero que mexa. Mas, lógico, se a pessoa sabe mexer, ela vai clicar aqui. Mas, por exemplo, muitos, pro... muitos projetos onde você tem várias camadas, você pode deixar oculta, protegido aqui, ó. Então, a pessoa sabe, opa, essa camada está protegida porque alguma coisa importante tem ali, então eu não vou mexer, tá? Então, nas camadas eu tenho essa opção. Tipo aqui, eu tirei o áudio. Eu tirei e não tirei, né? Apenas deixei invisível, ou eu posso proteger ele, tá? Ok? Perfeito. Aí está, tá? Então, essa aqui é a nossa timeline linha do tempo, certo? Então, nós temos mais algumas opções aqui, o que é a questão do zoom, né? Aqui, ó. Nós temos o zoom aqui, ó. Que é aqui, ó. Então, você pode aumentar o zoom. O que é aumentar o zoom, professor? É você deixar a timeline mais próxima de você, pra gente ter mais precisão, ó. Então, aqui eu consigo andar frame a frame, tá vendo, ó? Pode ver aqui, ó, Quando chegou em 29 frames, 29 frames ele trocou para um segundo. Ou seja, eu tenho 29 fotos iguais aqui para ele gerar essa fotografia aqui. Não entendi, mas não é uma foto única, é uma foto única. Mas o vídeo ele é formado dessa maneira. tá? Você pode deixar essa fotografia com 10, 15 segundos, um minuto. Só que o vídeo, depois de pronto, para ele ser gerado, ele entende assim. São 29,97 fotos a cada um segundo. Então é essa forma que ele entende aqui. Por isso que é essa leitura que faz a timeline. tá? É frame a frame. Um frame, dois frames, três frames, quatro frames que eu mostrei para você aqui antes. Ó. E quando chegar lá em 30 frames, ele troca para 1 segundo. Um segundo. Ó. Um segundo depois ali, quando chegar lá em 30 de novo, dois segundos. ó e assim vai indo, tá? É essa forma de trabalho que todos os programas de edição de vídeo trabalham, certo? Mas isso então nós continuamos já na próxima aula, ok? Fiquem comigo, grande abraço, tchau tchau.